queridas educandas e queridos educandos da EJA do ciclo 1. Tudo bem com vocês? Bom, eu desejo que todos e todas estejam bem. E não se esqueçam que mesmo tomando a vacina, a gente precisa manter aqueles cuidados que a gente já sabe, né? Então, vamos fazer a nossa parte e continuar com esses cuidados básicos, como lavar as mãos constantemente com água e sabão, e quando não for possível lavar as mãos, usar o álcool gel, né, que a gente já sabe. Continuar também sempre mantendo o distanciamento, né, e utilizando a máscara. Combinado? Agora, me contem se vocês compartilharam o bilhete convidando um amigo ou uma amiga para aquela exposição ou a live sobre cordel e repente que a gente imaginou que aconteceria no programa anterior. Eu tô curiosa, tá? Então, compartilha com a gente pra gente saber o que é que vocês fizeram aí, tá bom? Bom, no programa anterior, a gente já viu muita coisa sobre cordel. Vocês concordam? Vocês se lembram? Mas hoje a gente vai falar ainda mais, né, sobre esse assunto, é verdade. A gente vai ver que cordel é mais do que tradição oral ou texto escrito. O cordel também é a arte, uma das suas manifestações através da xilogravura, que a gente também trabalhou no programa anterior, né? Que é uma arte que consiste em um artista esculpir uma figura na madeira. Lembra? Através de lâminas bem afiadas, que são chamadas de goivas. Depois, eles cobrem a madeira com a tinta e pressionam no papel. A xilogravura, ela não surgiu com o cordel, tá? A história dela é mais antiga, né? Mas é bem anterior ao cordel, ela é mais antiga. Ela surgiu na China, no século V, chegando logo até o Japão, né? Essa técnica, a princípio, não era utilizada para fazer ilustrações, mas sim para impressão, né? Para imprimir textos de origem budista. Ao longo dos séculos, essa técnica foi muito utilizada em diversos países, principalmente como uma maneira, né, que se tornou popular de fazer as ilustrações. A técnica da xilogravura, ela era muito utilizada para representar paisagens e ilustrações de livros conhecidos como a Bíblia, e assim tornou possível a popularização da arte. Com a industrialização e a utilização de métodos de impressão mais sofisticados, a xilogravura foi perdendo espaço e entrando em declínio, tá? Sendo quase que totalmente substituída por métodos de impressão, utilizando-se placas de metal com produção em massa. Ainda bem que a xilogravura não desapareceu completamente, né? Com o surgimento aí de tecnologias industriais de impressão. A xilogravura, ela é arte, e como arte, continua sendo utilizada por vários artistas. Ainda bem. E você também pode ser protagonista e fazer a sua própria xilogravura. O quê? Protagonista? O que será que é protagonista? É isso mesmo, a gente vai ver o que é protagonista, vocês sabem? Bom, protagonista é aquele que faz, é o ator, o personagem principal. Então, você também pode ser um protagonista aí em tudo isso que a gente está conversando, tá? No programa anterior, a gente mostrou um exemplo de uma aluna protagonista. Lembra a Maria do Carmo? Aquela lá que eu contei para vocês que cursou os ciclos 1 e 2 da EJA aqui na nossa rede de ensino de Guarulhos e presenteou a gente com um cordel muito legal e muito bacana. Bom, a gente ainda tem muito que aprender, né? Então, vamos continuar falando um pouco mais sobre o cordel, onde a arte da xilogravura continua sendo muito utilizada até hoje. A literatura de cordel é arte pela sua importância e também no incentivo de ensinar de um modo mais simples, né? Estimulando a percepção e desenvolvendo a criatividade mediante o ensino das suas diversas linguagens artísticas e literárias. Existem algumas histórias que envolvem o cordel, as histórias pessoais, né, que envolvem o cordel. Então, a gente vai conhecer uma delas, tá? Essa história é sobre uma brasileira que morava em Paris e ela contava, ela dizia que seu avô decorava os textos de cordéis, né, e contava para os netos na hora de dormir.
Imagina só que recordação linda, né? Que recordação legal. É, e mesmo morando distante do seu país natal, né? O país onde ela nasceu, essa brasileira não perdeu o vínculo com as suas raízes culturais. E menos ainda com os cordéis, que ela leu durante a infância e durante a adolescência. Ela acaba nutrindo, né, a esperança de que o cordel nunca deixe de existir. Porque para ela o cordel é algo muito bonito, uma arte que a gente deve preservar. Bom, existem outras pessoas, né, que consideram o cordel interessante por ser uma literatura para todo tipo de leitor, né, que universaliza a boa leitura sem distinção de classes. Quando a gente consegue, né, quando conseguirmos, na verdade, formar leitores com interesse na literatura de cordel, nós teremos textos de melhor qualidade e essa literatura alcançará com mais força outras regiões do país, né? Regiões além do Nordeste. Na região Sul e Sudeste, por exemplo, o cordel ainda é pouco conhecido. Não sei se sabiam disso? Para muitas pessoas, a literatura sobre o Nordeste se restringe a obras como Os Sertões ou Vidas Secas. Mas isso não é verdade, né? A gente está aqui para ensinar isso. O Nordeste tem uma literatura muito rica, mas infelizmente ainda é pouco explorada e pouco divulgada. Algumas pessoas ficam surpresas com o alcance do cordel. É verdade. Elas não sabem como que o cordel consegue sobreviver até hoje. Por ser tão sensível se comparado ao alcance e ao apelo de outros meios de comunicação, né? Como cinema, o rádio, a televisão, o jornal, entre outros, né? E a gente acredita aí que o cordel vai conseguir sobreviver mais ainda ao tempo, apesar de todos os pesares. A gente ainda encontra muitas pessoas que estão bem engajadas com o cordel. E a gente espera que mais pessoas continuem a divulgar esse gênero literário e a arte da xilogravura, que é tão importante na história da cultura nordestina. Então, vocês sejam uma dessas pessoas que divulgam o que é nosso, o que é a nossa cultura, a nossa história. E aí, pessoal, preparados para a nossa proposta de atividade de hoje? Bom, hoje, na verdade, eu vou lançar um desafio. Vocês viram que eu mudei o cenário, né, o lugar que eu tô, mudei a roupa? Porque eu vou lançar esse desafio para vocês. Eu vou mostrar para vocês como fazer um tipo de xilogravura, tá? A gente vai fazer uma técnica específica que chega perto aí do que é a xilogravura de verdade, tá bom? No programa anterior, a gente mostrou um exemplo de uma aluna protagonista. Vocês se lembram? A Maria do Carmo, que cursou os ciclos 1 e 2 da EJA aqui na nossa rede de Guarulhos e presenteou a gente com o seu cordel. Vocês se lembram, né? Então, o desafio que eu trouxe para vocês é o seguinte, vou explicar para vocês tintim por tintim aí, que é para vocês conseguirem realizar o desafio. Pensando, então, em ser protagonista, que tal criar uma xilogravura para ilustrar o cordel produzido pela Maria do Carmo? O que vocês acham? Bom, eu sei que vocês são capazes e vão criar xilogravuras lindas. Agora, imaginem só vocês, a Maria do Carmo, receber uma obra que vocês fizeram para ilustrar o cordel que ela fez, né? O cordel dela. Assim como ela fez para vocês, né? Pra gente, a gente vai retribuir esse presente. Então, para isso, como eu falei agora no comecinho, eu vou ensinar essa técnica para criar algo bem parecido com a xilogravura, tá bom? Então, eu vou falar do que vocês precisarão para fazer isso. Então, anota aí o que vocês vão precisar, tá bom? Ó, um pedaço de papelão, barbante, cola, tesoura, tinta, pincel e uma folha sulfite.
Lembrando que pode ser qualquer tinta que você quiser, ou que você tiver em casa. Se você tem uma tinta que você utilizou e sobrou, pode utilizar qualquer tinta. E também pode ser pincel, pode ser aqueles rolinhos ou pode ser uma esponjinha. O importante é vocês passarem a tinta em todo o desenho, tá bom? Para depois vocês conseguirem utilizar a técnica aí de colocar na folha para ficar parecido uma xilogravura. E eu vou explicar melhor, tá? Então, o que você vai fazer? Vocês vão colocar aqui, ó, criar o desenho já, pode ser lápis, pensando aí no cordel da Maria do Carmo, pode ser qualquer desenho. Então, aí vocês podem usar o lápis, como eu tô explicando pra vocês. Primeiro vocês vão achar o desenho, depois vocês vão passar a lápis aqui, pra fazer um esboço, né? E aí, por cima do desenho que vocês fizerem no papelão, vocês vão passando a cola e vão colando o barbante no formato do desenho, tá bom? Uma coisa muito importante, tem que deixar secar bem a cola, tá? A cola fica bem sequinha e aí o desenho fica assim. Estão vendo aqui? Esse desenho aqui, ó, é o barbante com a colinha. Feito isso, vocês vão passar tinta em todo o desenho, tá? Que eu utilizei o pincel. E vocês vão carimbar, tá? Vocês vão pressionar na folha sulfite, assim, como se você fosse fazer uma impressão. Prontinho. Vocês podem passar mais tinta e fazerem a impressão mais forte, tá bom? Viram só que legal essa técnica? Você pode fazer uma linda xilogravura aí utilizando ela. E é fácil, né? Bom, além de ilustrarem o cordel da Maria do Carmo, vocês também poderão reproduzir uma xilogravura e depois comentar aí como é que foi essa experiência. Para isso, vocês podem pesquisar, tá? Vocês vão encontrar várias xilogravuras diferentes aí ilustrando os cordéis. Selecione uma dessas que você pesquisou, que você mais gostou e reproduza ela. Você pode utilizar, se você quiser, essa técnica que a gente aprendeu agora, que eu ensinei aí pra vocês, mas também vocês podem, se precisar também, pode pedir ajuda à professora, de vocês, para pesquisar outras técnicas para realizar aí a xilogravura, artes semelhantes à xilogravura. E lembre-se também que você pode enviar pra gente as produções de vocês por esse e-mail que vocês estão vendo aí na telinha, ou vocês podem também compartilhar pelas redes sociais usando a hashtag Saberes em Casa EJA. E também vocês podem pedir aí para o professor ou para a professora de vocês enviar para a gente. Combinado? Espero que vocês tenham gostado aí dessa técnica artística. O programa de hoje vai ficando por aqui. Obrigada pela companhia e não se esqueçam, cuidem-se. Tchau, tchau!